Ó, esse cara aqui tem o nome de quem joga bem e não de quem usa o hack. Nossa senhora! Mano, isso não é combinado, velho. No vídeo de hoje, eu joguei aqui no Blocks MC. Esse servidor, mano, é o novo Red Sky, é sério. Tem muito hack aqui, eu não consegui jogar nenhuma partida sem cheater. E vocês vão ver aí minha saga, minha jornada nessa madrugada. Eu gravei esse vídeo aqui em live, então se você quiser participar e aparecer aí nos vídeos e ver eles enquanto eu gravo, cola aí nas lives, o link tá aí na descrição. E é nóis. Deixa o like aí, tamo junto. E participa do sorteio de Minecraft que tá rolando. Eu vou deixar aí no comentário fixado, beleza? Tá, vamos testar então o Blocks MC, velho. Eu só tô jogando porque eu vi no vídeo do Router. Ele falando que aqui tem bastante cheatado. Eu quero ver cheatado, eu quero ver cheatado. Sou o tarado do cheatado. E aí, você tá cheatado, mano? Você tá cheatado, boy? Meu Deus, um baú sem nada. É sério? Você tá brincando comigo? Oh, isso daqui é normal? Oh, vi um baú sem nada aqui no meu, família. Achei um pouco de desprezo. E aí, será que esse cara vai vir? Qual é que vai ser desse homem? Subiu, subiu. Jogou ovo. Jogou ovo. Vai pular. Vai pular, vai tomar uma bolinha. Ah, tá meu último. Derrubado. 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 Beleza, beleza, tranquilo. Hack, hack. Ih, será que eu que sou hack? Ah, entendi, entendi. Se não tem cheatado é porque eu que sou cheatado. Sai daqui. Sai daqui, seu cocô. Meu Deus, não, não, não. Ah, mano, não deu nem tempo, velho. Ele me deu dois hits. Eu matei todo mundo e o cheatado ganhou sozinho porque ele me matou. Eu não acredito. Beleza. Esse mapa não me é estranho. Tem um monte de cara flodando no chat. Meu Deus do céu. Ai, cara, que felicidade que eu tô sentindo no meu coração, velho. É sério. Meu peito tá doendo. Olha lá, aquele cara ali tá legit. Olha lá, ó. A prova que ele não tá cheatado. A prova que ele não tá cheatado, família. Ó. Velho, que cara cínico, velho. Ou. Mano, o que que aconteceu, velho? Beleza, vambora. Vou jogar aqui uma speedzinha. Meu Deus do céu, velho, meu Deus. E o cara tá ali, pegando meio. Não, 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 não. Ganhei? Eu ganhei? Você ganhou 5 global points. E agora? Eu ganhei? É, você ganhou 75 global points por ganhar o jogo. Aê, ganhei. Nossa, que legal. Mano, eu não tenho certeza se eu ganhei, então vou tentar ganhar mais uma. Mano, por que que os mapas todos são do Hypixel? Tem um cara que já tá pegando baú, velho. Mano, o cara já tava pegando baú, nem começou o jogo, velho. Que desleal, velho. Isso daí é triste. Como que o cara tem coragem de fazer isso? Eu vou ficar escondido aqui, velho. Não, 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 não. Meu Deus, ele morreu. Ele morreu na minha ilha. Que porra é essa? Cadê o cara? Não, não, não. Cadê? Não. O que que aconteceu? O que que aconteceu? Quem que me matou, velho? Eu tô passando mal, velho. Ô, mano, é sério, velho. Ô, eu não tô cortando partida, velho. Nossa! Que é isso? Mano, o que que tá acontecendo? O maluco fez trap.
Meu Deus, é Trap. Trap versus Hacker. Trap versus Hacker. Não! O Hacker ganhou da Trap? Oh, não. Quem imaginaria? Ó. Quem usa hack é bobão, hein? Essa aqui vai ser só de legit, tenho certeza. Parece piada, né, mano? Ai, mano, minha cabeça já tá doendo. É de tanto jogar aqui. Lagou? Foi o hack isso, né? Isso foi o hack. Eu juro que foi o hack, mano. Vamos ver nosso amigão. E meu Deus, meu Deus, calma, calma. Às vezes ele dá umas bugadas, mas tá tudo bem. Tá. Jogou ovo. Voa, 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 voa. Voa, voa, voa. Ele voa mesmo. Oh, meu Deus, ele tá louco. E agora vai fazer a ponte, hein? Ah, eu achei que ia ser mais emocionante. Opa! Opa, ficou mais emocionante. Ó. Usou até uma TNT. Meu Deus, batalha de cheatado. Mano, o jeito que os caras dropam item, velho. É muito bom. Vamos lá, último player. Coitado do cara, velho. Ele só queria jogar um Skywars. Ó, meu objetivo vai ser ganhar uma partida. Se eu ganhar uma partida, acaba o vídeo. É isso aí, porque, velho. Eu não vou ficar jogando contra cheatado, tá ligado? Eu não sei se tem cara cheatado aqui desse lado. Suspeito que não. Que isso, o cara me jogou uma poção de dano. Tá doidão? Tá doidão, rapaz? Ixi, o cara caiu sozinho, família. Ai, por que que eu fui zoar ele? Muito bom, velho. Beleza, matei. Nice. Tá, só falta aí mais dois, velho. Vou ganhar mais uma. Você é louco, nem acredito, família. A win vem. Chitadão, chitadão, chitadão. Matei. Valeu, chitadão. Mano, cadê o cara, velho? Ali o maluco, velho. Ali o maluco. Let's bora pra nossa win. Finalmente, hein. A outra, na real, também já tinha ganho, né? Mas agora eu tenho certeza que eu ganhei. GG, mano. É isso, finalmente. Nossa, que servidor ruim. Sério, na agora moral. Eu vou sem medo, mano. Agora eu vou sem medo. Vou sem medo. Mano, eu vou fazer o seguinte, velho. Eu vou jogar igual hacker também. Eu vou pegar um baú só e vou sair rushando igual um louco. Se liga. Beleza, beleza. Ó o chutadão, ó o chutadão. Não! Não aguento jogar isso aqui não. Deixa o seu like, se inscreve aí. Eu não vou jogar mais aqui não, nem que vocês queiram. Valeu, tamo junto. Até o próximo vídeo. Um beijo. Aí, vem pras lives, hein? Entra aí.